Isso aí, pessoal, e vamos para mais um vídeo do projeto ultra secreto da nova motocicleta diesel aqui do canal. Lembrando, senhores, que essa não é a Evoque, essa vai ser outra motocicleta. O pessoal ainda não adivinhou que motocicleta que é essa, né? Mas enfim, no vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês um unboxing muito especial de uma dupla, né? De um parzinho de escapes maravilhosos de uma motocicleta que foi desejo de muitos brasileiros, pôster em oficina, em casa, no quarto. De muita gente ali nos anos 90. Bom, sem mais enrolação, vamos pro vídeo. Tamo junto, solta a vinheta, é nóis. Falou! Fala pessoal, eu sou o Venator, mecânico e customizador e especialista em motocicletas médias e grandes. E esse é o canal Metal Machine Garage. Então pessoal, essa é a embalagem da minha encomenda com os dois escapamentos. E é o seguinte. É claro que esses escapamentos são usados, eles diferente dos outros que na maioria, né, hoje em dia são de alumínio ou enfim de outros materiais, esses são de ferro. Então isso me agrada muito, porque além de eu conseguir dar uma recuperação muito fácil neles, ainda posso fazer alguns adicionais que eu farei. Então eu vou fazer algumas melhorias muito interessantes. Esse escapamento no novo projeto a diesel na motocicleta vai ficar muito legal mesmo, desenhado do jeito que eu acho que vai ficar bem legal. E mais uma vez, por ser de metal, ser um escape usado, tem uns pontinhos de oxidação, mas isso aí vai ficar perfeito quando eu fizer a melhoria nele, fizer os reparos necessários. Vamos que vamos. Pessoal, não vou ficar me estendendo muito no diálogo, porque senão fica meio maçante, né? O unboxing com a pessoa falando, desconcentra e estraga a experiência. Mas eu quero que você, ao ver qual escapamento que é, você pause o vídeo e comente qual que você acha, né, que é o modelo desse escapamento, de qual motocicleta que é. Vamos ver se você acertou ou não, tá bom? E é claro que no final do vídeo eu vou falar e mostrar de qual motocicleta, mas isso aí recheou os sonhos de muitas pessoas, inclusive os meus também. Todo mundo curtia muito essa motocicleta. Então, bora que bora. Fazendo um adendo rápido aqui, mais uma vez, pessoal, os capes são usados nos anos 90, então tem uns sinais de uso, mas estão muito perfeitos e vão ficar excelentes depois que eu finalizá-los. Ele é todo em metal, só as bordas, a boca e o fundo que são de inox. Também gostaria de te contar que o Metal Machine Garage não é só um canal de mecânica. Temos quadros sobre cultura pop anos 80 e 90, filmes, música, quadros divertidos, podcasts, lives, quadros reflexivos, rádio retro online 24 horas, integração com os membros. Se inscreva e torne-se membro. Faça parte do esquadrão.
E aí, alguém adivinhou já qual modelo e de qual motocicleta esses escapamentos vieram ou não? Então, vou falar aqui pra vocês. Foi mais ou menos ali no ano de 94 e a motocicleta é a Kawasaki, né? A Kawasaki Ninja ZX6. Em alguns locais, era chamada de ZZR600, né? O modelo ZX6 é. Referência modelo é. Cara, esses escapamentos, eles têm o tamanho e o formato adequado para o estilo que eu vou aplicar na nova motocicleta diesel. Lembrando também que eles têm um sistema de abafadores ali neles mesmos. Eles são fáceis de desmontar, dar manutenção. São de aço, né? Só a lateral que é aço inox, o meio é ferro comum ali, então é tranquilo. E vai calçar muito bem nessa motocicleta pelo estilo meio vintage do que eu vou buscar, né? Que eu estou pleiteando nesse nosso novo projeto. Então vou mostrar para vocês a foto dessa ZX6 para que vocês observem na motocicleta. Observe as linhas dessa motocicleta e o escapamento, né? Ele é muito simples e, ao mesmo tempo, ele é majestoso na motocicleta. No nosso projeto, a nossa motocicleta vai ficar muito legal. Eu não queria pleitear um escape muito futuristão, ela não é assim. Mas também eu não queria pegar um negócio muito simprão, muito, sei lá, de qualquer jeito, igual. Então eu fui fazer uma busca e encontrei esses escapes. E assim, cara, pra mim, tá valendo muito a pena, levando em consideração que eles vão dar uma recuperação excelente. Esses escapes funcionaram na motocicleta por 8 anos, e esses pequenos amassadinhos que eu vou recuperar, etc. E sinais ali, são do escape parado na casa do cara. Então eles mais ficaram parados na garagem, por mais de, 30 anos, 20, né, 20 e tantos, do que andaram. Então assim, se você passa o dedo assim, você vê que ele não tem muito sinal de fuligem. Então foi um achado muito bom, apesar de ter uns sinais de oxidação, mas a gente recupera muito bem e vai ficar muito perfeito. Um som grave, mas fechado do jeito que eu gosto, nada estralado, esquisito, né? Então, vocês vão observar com o tempo aí a recuperação desse escapamento e a adição de alguns acessórios que eu vou colocar nele para complementar ali o setup e protegê-los de eventuais problemas, né? Queda, etc, que acontece, normal. E cara, tô muito satisfeito isso aqui. Eu sempre, né, busco essas coisas e agora eu tô cada vez mais contente, mais feliz com o nosso projeto da motocicleta, a diesel, né, a nova moto diesel aqui do canal. Meus amigos, garganta meio ruim ainda, mas vamos que vamos, tá? E antes de qualquer coisa, eu gostaria de agradecer aos membros do canal que estão ajudando ao Metal Machine Garage em nossa caminhada. Torne-se membro. Inclusive, você pode se tornar membro 3 ou mais e ter acesso ao grupo secreto do Metal Machine Garage no Telegram, que também te dá direito a diversos benefícios como lives exclusivas, aulas exclusivas fechadas para membros, a nossa ajuda pessoal em projetos, dicas, ideias, peças, serviços. Vamos que vamos. Pessoal, curta, compartilha esse conteúdo, se inscreva se não for inscrito, clique no sininho para receber as notificações. Pessoal, uma excelente semana para todo mundo, abençoada. Vamos que vamos, é nóis. Falou mais uma vez, desculpando a voz, tá meio ruimzinho, o vídeo tá meio lento por isso. Mas vamos que vamos.